Spoilers à frente. Fique à vontade e vamos recapitular. Jennifer, uma jovem escritora, viaja para Louisiana para escrever seu segundo romance. Ao longo do caminho, ela para em uma loja para pegar as chaves da cabana onde ela ficará. Na loja, o velho vendedor lhe entrega as chaves antes de instruí-la como chegar lá. De acordo com Jennifer, o propósito de sua viagem é para ter paz, enquanto ela escreve. No caminho para lá, Jennifer se confunde com as estradas, então ela encosta em um posto de gasolina para pedir ajuda. Lá, ela encontra Johnny, um dos frentistas, que indica a direção que ela deve seguir. Johnny tenta se aproximar de Jennifer, mas ela o assusta depois de pressionar acidentalmente seu botão de pânico. Ele derrama um balde, fazendo com que seus amigos, Andy e Stanley, zombassem dele. Enquanto Jennifer vai embora, o constrangimento de Johnny é evidente. Após o longo trecho de estrada, Jennifer finalmente chega à cabana, que será sua casa nos próximos meses. Ela desempacota imediatamente seus pertences, pronta para embarcar em uma mudança de ambiente. No dia seguinte, Jennifer relaxa junto ao lago. Ela ouve ruídos suspeitos, mas não lhes dá muita atenção. Entretanto, os ruídos reaparecem e a deixam inquieta. Jennifer atravessa o galpão próximo para verificar, mas ela não encontra nada além de garrafas de veneno. Ela derrama acidentalmente sua bebida sobre suas roupas e vai até a cozinha para lavar a mancha. Lá, uma pessoa desconhecida está filmando secretamente. No dia seguinte, ela corre pelo bosque e encontra uma cabana abandonada. Por curiosidade, Jennifer entra na cabana para verificar. No entanto, ela não encontra nada interessante e continua sua rotina. De volta para casa, ela descobre que sua pia e seu banheiro estão entupidos, então ela chama um encanador, Matthew. Ele sofre de uma deficiência mental, o que explica sua forma gaguejante de falar. Depois que ele conserta o problema no banheiro dela, Jennifer fica agitada e dá um beijo inesperado nele. Por um momento, o tímido Matthew fica envergonhado e corre para fora por causa disso. No bosque, Andy, Stanley e Johnny andam juntos e matam pássaros por diversão. A brutalidade é registrada por Stanley, que tem uma paixão por documentar qualquer coisa aleatória. Pouco tempo depois, Matthew chega e conta ao grupo como recebeu um beijo de Jennifer. Johnny não acredita nele, mas Stanley confirma que é verdade, antes de mostrar um vídeo dela em roupa íntima. Ao cair da noite, Jennifer ainda ouve os ruídos assustadores ao redor da casa e fica mais incomodada com eles. Ela vê um pássaro sem vida do lado de fora de sua porta, mas fora isso, ela não encontra nada. Ao voltar para dentro, ela vê seu laptop com a foto do grupo de homens que ela conheceu dias antes. Antes de perceber que eles estão lá dentro, Johnny, Stanley e Andy provocam Jennifer, aterrorizando a pobre moça. Stanley chama Matthew, e Johnny o arrasta para dentro para que ele também possa participar. Como líder, Johnny incentiva o grupo a ameaçar e fazer Jennifer beber. Quando ela se recusa, Johnny fica mais agitado, não lhe deixando outra escolha a não ser obedecer às suas ordens. Ele então pede a Jennifer que lhe mostre seus dentes e a puxa para mais perto. Johnny saca uma arma e a força na boca de Jennifer de uma maneira pervertida. Andy se aproxima dela e faz a mesma coisa, mas com a garrafa, enquanto Johnny força Matthew a assistir. Jennifer toma coragem e acerta o joelho de Andy, antes de aplicar spray de pimenta em Stanley. Isso permite que ela fuja para a floresta e corra para um lugar seguro. Jennifer esbarra em Storch, o xerife local, junto com o velho vendedor. Em lágrimas, Jennifer informa aos dois homens sobre a agressão que ela sofreu recentemente. Storch acalma a moça, mostrando seu distintivo, informando de que ela está segura agora. O xerife diz ao velho vendedor para ir para casa, pois ele acompanhará Jennifer de volta à cabana. Momentos depois, Storch dirige com Jennifer de volta para a cabana para enfrentar o grupo. Ele os chama corajosamente para aparecerem, enquanto os procura dentro da cabana. Ao examinar o local, Storch encontra a garrafa quebrada e um baseado pertencente a Jennifer. Ele começa a interrogar Jennifer apesar de seus pedidos de ajuda, como se ela não fosse uma vítima. Segundo ele, ela não tem o direito de fazer falsas acusações sobre os homens que ele conhecia desde que eram crianças. Storch então ordena que Jennifer fique de frente para a janela enquanto ele vai a revistar. Entretanto, ele a toca indevidamente, revelando que Storch é cúmplice do grupo, que logo aparece. Enquanto Storch aponta uma espingarda para ela, ele ordena a Jennifer que fique de joelhos. Johnny a levanta enquanto ordena a Matthew que tire suas calças. Stanley registra tudo, enquanto Matthew começa a se forçar em Jennifer até ficar satisfeito. Apesar de ser fraca, Jennifer consegue reunir suas forças e sair da cabana.
Mais para dentro da floresta, ela encontra novamente o grupo, onde mais sofrimentos esperam. Andy arrasta Jennifer perto de uma poça, e submerge a cabeça dela algumas vezes. Enquanto ela permanece no chão, Storch tira suas calças para se forçar sobre ela, ignorando seus gritos de misericórdia. Depois que os homens se revezam em Jennifer, ela ganha consciência e agora está coberta de sujeira. Jennifer levanta-se mais uma vez para ir mais longe na floresta, na esperança de encontrar ajuda. Ainda perturbada pelo inferno pelo qual passou, ela chega à ponte enquanto os cinco homens a seguem. Logo quando Storch está prestes a atirar nela, Jennifer se joga no rio, não deixando nenhum rastro. O grupo a procura, mas eles não conseguem rastrear seu corpo em lugar nenhum. Como alternativa, eles destroem as evidências deixadas para trás, especialmente as gravações de Stanley. Após o dia agitado, Storch volta para casa, onde sua esposa e filho o recebem. Como se nada tivesse acontecido, ele passa a noite em casa sem nenhum remorso por suas ações. No dia seguinte, Storch para na loja do velho para devolver as chaves da cabana, dizendo que Jennifer saiu sem aviso prévio. Semanas passam, e o grupo continua com suas vidas como se nada tivesse acontecido. O único que sente remorso e passa a maior parte de seu tempo na floresta é Matthew. Um dia, ele tem uma visão de Jennifer olhando para ele, de uma forma fantasmagórica. Matthew cobre seus olhos de medo e começa a pensar que Jennifer está assombrando ele. Enquanto Andy e Johnny estão saindo para tomar algumas bebidas, eles veem Stanley correndo na direção deles. Com preocupação em sua voz, ele informa que sua câmera foi roubada antes de revelar que ele guardou a fita contendo seus crimes. Johnny tem um ataque de fúria e começa a espancar Stanley por colocá-los em risco. Naquela noite, Johnny ouve ruídos do lado de fora de sua casa e vai verificar. Ele encontra um pássaro morto na varanda. Ele chuta para longe antes de voltar para dentro. Quando ele volta para dentro, ele ouve o barulho novamente e sai com uma arma. Para sua surpresa, o pássaro morto está em sua varanda de novo. Quando Johnny ouve barulho novamente, ele corre para fora e encontra o chinelo de Jennifer na varanda. Ele tenta perseguir o som, mas sem sucesso. Enquanto isso, Storch volta para casa para sua esposa, que o informa que um pacote foi entregue. Para seu horror, ele encontra uma das fitas de Stanley e fica aliviado que nem sua esposa nem sua filha a tenham visto. Storch sai rapidamente para encontrar-se com o grupo, que estão nervosos. Imediatamente, Storch ameaça Stanley, pensando que ele está pregando uma peça nele. Para defender seu amigo, Johnny mostra o chinelo, suspeitando que Matthew é o responsável por tudo. Em sua viagem de caça, Storch dá uma garrafa de uísque para o velho vendedor, e depois atira nele. A razão por trás disso é que o velho é uma das pontas soltas do crime, pois ele viu Storch acompanhando Jennifer de volta à cabana. Ainda perturbado por suas visões, Matthew retorna à cabana para refletir sobre suas ações. Do nada, ele ouve a voz de Jennifer chamando por ele, então ele entra. Ele acaba caindo das escadas e desmaiando. Ao ganhar consciência, ele vê Jennifer em carne e osso, sentada no sofá. Jennifer o convida para sentar ao lado dela, e ele repetidamente pede desculpas pelo que fez com ela. Matthew se agarra a ela enquanto está chorando, enquanto a culpa o domina. Jennifer o conforta e o acalma, mas depois coloca um laço apertado ao redor de seu pescoço. Matthew pede desculpas continuamente, apesar de estar ofegante por ar, mas Jennifer responde que um pedido de desculpas não é o suficiente. O ressurgimento de provas leva o grupo a procurar por Matthew na floresta. Após vários minutos de procura por ele, Andy e Stanley acabam em uma cabana abandonada. Andy entra, enquanto Stanley permanece do lado de fora para procurar por quaisquer sinais de Matthew. Lá, ele vê Jennifer de pé em frente a ele, dando um sorriso. Quando Stanley avança sobre ela, ele pisa em uma armadilha de urso que ela montou e chama por Andy, que é atingido com um bastão. Ambos perdem a consciência depois que Jennifer também bate em Stanley. Depois de algum tempo, Jennifer amarra Stanley a uma árvore e o grava com sua câmera. Ela pega um rato morto e o enfia em sua boca, o que o faz vomitar. Jennifer então monta a câmera antes de usar anzóis de peixe para manter seus olhos bem abertos. Enquanto o grava, Jennifer corta um peixe e espalha suas entranhas pelo rosto de Stanley. O cheiro das tripas de peixe atrai inúmeros corvos que começam a bicá-lo. Após algum tempo, seus olhos são comidos pelos pássaros e ele sangra até a morte. Enquanto isso, Andy acorda dentro da cabana, amarrado em algumas tábuas por cima de uma banheira. A água da banheira continua subindo, no momento em que Jennifer entra para verificar seu estado. Andy implora que ela o solte, mas ela está determinada a causar o mesmo sofrimento pelo qual passou. Jennifer mergulha a cabeça dele repetidamente na água, antes de jogar um pouco de soda e remover uma das tábuas.
Andy não tem outra escolha senão segurar-se com todas as forças para ficar de pé, mas seu corpo acaba caindo na água. Por causa disso, o rosto de Andy é eventualmente queimado, causando a sua morte. No dia seguinte, Jennifer para no posto de gasolina local onde Johnny trabalha. Ela o seduz, usando uma saia curta e o ataca no momento em que ele se aproxima. Como parte de seu plano, ela o traz de volta à cabana para liberar sua ira sobre ele. Quando Johnny tem a consciência, ele se vê amarrado ao teto sem nenhuma roupa. Seu tormento começa quando Jennifer arranca seus dentes individualmente usando um alicate. Jennifer saca uma arma e a força na boca de Johnny, exatamente como ele fez com ela. No entanto, ele dá risada, o que faz Jennifer ficar mais agitada. Usando uma tesoura de jardinagem, ela corta a parte íntima de Johnny, antes de enfiá-la em sua boca. Ele grita de terror antes de eventualmente sangrar até a morte. Por fim, Jennifer está pronta para seu último alvo, Storch. O xerife recebe uma chamada de sua família, recebendo a notícia de que a professora da sua filha está em sua casa. Ao telefone, Jennifer cumprimenta Storch, deixando-o em estado de descrença. Por preocupação com sua família, ele volta rapidamente para casa, apenas para descobrir que sua filha saiu com a Jennifer. Storch chega a um playground vazio à procura de sua filha. As preocupações começam a dominá-lo e ele corre de volta para o carro da polícia, onde Jennifer o deixa inconsciente. Ao acordar, ele se encontra dentro da cabana com um rifle enfiado dentro dele. Sem mostrar misericórdia, Jennifer fala sobre como a filha dele é adorável, questionando como ele era capaz de atacar uma mulher. Ela empurra o rifle mais fundo, causando uma dor inimaginável ao xerife. Do outro lado da sala, Jennifer revela que Matthew está vivo, mas inconsciente. Um fio preso ao gatilho é amarrado ao redor do pulso de Matthew, o que matará ambos os homens se ele se mover. Neste ponto, Storch implora desesperadamente por sua vida, mas Jennifer o ignora completamente. Sem se preocupar com seus gritos, Jennifer sai da cabana, esperando pacientemente que a situação aconteça. Matthew acaba acordando, pedindo a Storch que o acalmasse. Entretanto, a incapacidade mental de Matthew faz com que ele entre em pânico, e sem saber, puxa o gatilho, acabando com suas vidas. Lá fora, Jennifer percebe que conseguiu sua vingança, e celebra com um sorriso fraco. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para que você possa assistir a mais vídeos como esse. Obrigado por assistir.